Olá, passando aqui para deixar uma boa, aliás, uma ótima dica para você nesse final de ano. Sim, já é Natal. Bem, e o Shopping Contagem traz para toda a região um espetáculo inédito e exclusivo de Natal. Até o dia 19 de dezembro, toda sexta, sábado e domingo, o Shopping apresentará um espetáculo gratuito para toda a família. Um musical com canções tradicionais natalinas, uma história emocionante e, claro, ele, o Papai Noel. Para participar é muito simples, é só baixar o aplicativo do Shopping Contagem, retirar seu ingresso e se preparar para a diversão. Mais informações você encontra no site e nas redes sociais do Shopping. Tem muita coisa bacana esperando por você. Show de Natal do Shopping Contagem. Vale a pena conferir.